acreditava, a gente acreditava. Campeão brasileiro é pra muitos. E pra poucos. Mas tricampeão é só pra nós. Tive que tirar força do ano que eu não tinha também. Foi mais difícil, mais complicado, porque chegou um momento que estava todo mundo com a cabeça baixa, desanimado. Então eu tive que tirar força do ano que eu não tinha também. Esse início da temporada, para mim, já foi um início que, bem difícil, né? Eu acreditava que seria melhor. Um título bem mais complicado. O ano para a gente foi bem mais longo, né? 2008, do que foram os últimos dois. Nos últimos dois a gente ganhou com uma antecedência grande, né? E esse nós, depois daquele jogo com o Fluminense, nós carregamos a preocupação até a última rodada. Eu queria que você falasse do primeiro tempo, que acho que você não gostou, segundo talvez você tenha gostado um pouco. Os outros anos não, os outros anos foi muito mais fácil, né? Porque se mexeu pouco no time, se mexeu pouco no perfil, né, dos atletas nossos. Porque o São Paulo tem um perfil de atleta, entendeu? Tem que criar um pouco de vínculo com a camisa, um vínculo com a torcida, né? Eu me identifico bastante com São Paulo, né? Não só com São Paulo, também com a torcida. Depois que nós perdemos a Libertadores, você perder a Libertadores igual nós perdemos, né? Igual nós perdemos, porque foi uma coisa muito doída, você tomou um gol aos 47, faltando 5 segundos para você ter a classificação na mão. E eu ainda até comentei, falei, pô, São Paulo sem Libertadores, a Libertadores não tem graça. É um torneio que a torcida do São Paulo, né, todo ano almeja, né, espera que a gente seja campeão para que eles possam futuramente comemorar um título mundial. Então foi terrível para nós, muito duro, mas muito duro mesmo, entendeu? E você pensar que no domingo você tinha que jogar. Depois da eliminação da Libertadores, fizemos um empate contra o Curitiba no Morumbi, um jogo não muito agradável. O time estava com a cabeça muito baixa ainda. Por isso que a gente demorou muito. Esse resultado aí ainda era reflexo do jogo. A gente empatou com o Curitiba em casa, mas empatou fazendo uma força terrível para empatar. Nossa Senhora, horrível. Imagina, você olhar para aquela jogador e falar, não tem condições. Como é que esses caras vão jogar domingo? Eles estavam arrasados, porque as pessoas pensam que o jogador de futebol é só profissional, vai lá só para ganhar dinheiro. Não é assim. O cara é ser humano, pô, entendeu? E aí, alguns jogadores que vieram no início da temporada foram embora e criou aquela situação de que o São Paulo tinha um grupo limitado, de que precisava contratar outros jogadores. E aí, aí é comentário, é crítica, agora não dá mais mesmo, já era, aquelas coisas. E isso mexe com o tempo, isso mexe. O São Paulo em 2008 teve um momento irregular, é assim mesmo. O River Plate foi campeão da Argentina no ano, agora esse ano foi o último colocado. O Fluminense foi além do São Paulo na Libertadores de 2008 e, em seguida, lutou para não cair para a segunda divisão. O futebol tem esses momentos, esses processos, né? A gente não estava achando o time. Então, o começo desse campeonato, junto com o abatimento da eliminação da Libertadores para o Fluminense, né? Eu acho que foi um começo meio turbulento, com altos e baixos, né? E nós só fomos conseguir se firmar realmente no campeonato na segunda parte dele, né? E foi oscilando na competição. Claro que aí depois que começou a passar... Porque acho assim, na vida é sempre assim, né? Quando você perde alguma coisa, né? Você perde até um parente, que você for um amigo,
só existe um remédio, não existe muita conversa, não existe alguém que vai fazer sua cabeça, não faz a cabeça. Só existe um remédio, chama-se tempo. E era um jogo, realmente foi um jogo meio que decisivo, assim, pra minha continuidade, que eu tava muito aborrecido, eu tava muito triste. Aí a torcida me deu muita força aquele dia, sabe? A torcida começou a gritar meu nome, eu falei, não acreditei. Falei, caramba, perdi a Libertadores. E os caras começaram a gritar meu nome naquele dia, sabe? E aquele dia, aí eu, sei lá, peguei gosto, fiquei forte de novo. Falei, pô, os caras estão comigo. O time jogou muito bem, o Maracanã quase que lotado, o time deles forte, né? E o nosso time realmente começou a ter uma cara de time, marcar forte eles. E no Maracanã, você fazer 4 gols no Flamengo não é fácil. É o quarto, driblou, se desequilibrou, bateu no canto, é Eles achavam que a gente ia jogar no 3-5-2 contra o Palmeiras, né? E nós mudamos o jogo, quando eles entraram em campo já estava 2-0. Quando você vê o técnico da semana toda, fala, o São Paulo é o melhor time que joga no 3-5-2, porque o 3-5-2 do São Paulo não sei o quê, porque o 3-5-2 do São Paulo. Mas não é que ele está elogiando, não. Ele está dizendo que o nosso time é muito defensivo, aquelas coisas todas. Eles deram sorte se o jogo ter acabado 2-1. Você chegar. O acesso é ruim e forçadamente eles bloqueiam a porta para você chegar atrasado. Essa é a realidade. Eu dei 5 minutos para responder no campo. Quando eu falei dos 5 minutos de prazo, aí ele colocou. Então a gente dorme.
Thiaguinho pressiona, acertando pro gol. Aloysio de frente, prendeu, dominou. Tá de costas pro gol. Jorge Wagner levantou, bateu, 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 bateu. Quando o São Paulo estava 11 pontos atrás, eu recebi várias propostas, e uma delas era loucura. Só que eu não recebo consulta, eu recebo proposta no papel. Essa é a que vale. Esse negócio que o cara vai dizer, ah, eu recebi a proposta, não sei de onde. Mentira, é tudo mentira. Isso é tudo jogada para o cara ter um aumento, essas coisas. Não, mas no papel, eu mostrei no papel, está aqui. Né? E eu quero saber se eu não quero um centavo, não quero nada do senhor. Eu quero saber o seguinte, se o senhor acredita em mim até o fim do ano ainda. Se o senhor está comigo até o fim do ano. Não, estou com você até o fim do ano, então isso aqui não serve mais. Aqui no São Paulo, queremos a qualidade do cidadão. E o Muricy é um cidadão. E conhece, e é trabalhador. E, portanto, não dá para ficar tirando, etc. E ele também, como é um cidadão sério, casou melhor, porque essas coisas falam a mesma linguagem.
em várias oportunidades, quando as pessoas pediam minha cabeça, ele me segurou também. Então a gente tem uma troca, sabe? A gente confia muito um no outro. Grande parte do sucesso do São Paulo Futebol Clube, do clube, eu acho que se deve ao presidente que tem. E se eu não me engano, né, onde eu acredito que tenha sido a reação do São Paulo mesmo foi depois do jogo que a gente fez contra o Atlético Mineiro no Mineirão. Foi horrível, horrível, empatamos, estavam ganhando de 1-0, um gol sem querer nosso ainda, um gol sem vibração, né, um gol que eles não se abraçaram, e aí tomamos um gol contra também no final do jogo, um jogo horrível que aí não deu para aguentar mesmo, É um jogo muito feio. Diga-se passagem, de ambas as equipes, o São Paulo também ainda continuava naquela oscilação, né? De ganhar uma, empatar outra e perder. Então isso estava dificultando bastante para nós. E a partir dali foi onde a gente precisa mudar a nossa maneira de pensar, de jogar, senão a gente não vai conseguir nada. Ou a gente dá um jeito de mudar isso daqui, ou tá louco isso aqui. Não podemos fazer só isso aqui. Voltamos para cá, todo mundo triste. E o Muricy, como treinador, junto com a comissão técnica, se reuniu com os jogadores e falou aquilo que ele sentia, que o São Paulo foi um clube que sempre se caracterizou pela sua pegada, pela maneira que o São Paulo marcava, que os jogadores se doavam dentro de campo. O jogo contra o Atlético Mineiro, o time de fato jogou muito mal, conseguiu o empate jogando pessimamente, e era para ter ganho o jogo, sofreu um gol de empate contra. O jogador do Atlético chuta uma bola, o Rodrigo vai tirar essa bola e pega no tornozelo, no calcanhar dele, ela passa rápido entre as minhas pernas. Foi um dos piores jogos do nosso campeonato, contra um adversário que na época estava bem fragilizado. Que foi horrível, até ainda dei entrevista, falei, meu, nem eu quero ver o que nós fizemos ontem, né? Então, dali, aí voltamos na representação, aí veio o Muricy. Aí veio naquele jeito simpático dele. Nós tínhamos de quarta-feira para outro domingo para jogar contra o Flamengo. Aí não teve jeito, na representação, a gente teve que pegar eles e falar um pouco de verdade para eles e dizer que era um absurdo o que a gente estava fazendo, que não podia ser, que a torcida não ia no campo mesmo com razão pelo que a gente estava jogando, nem vibrando a gente estava, né, desinteressado. O Borges fez o gol, ninguém foi um, dois abraçar eles, outros não abraçaram. Sabe, time sem cara, tive que mexer com os caras, tive que pegar duro, né? Não adiantava olhar para os lados e tinha que cada um olhar para dentro de si e ver que a gente está fazendo muito pouco. No momento de transição do primeiro para o segundo turno, eu, indagado pela imprensa, eu dizia: me aguarde no segundo turno. Não era uma bravata, eu sabia o que estava falando. Por que nós acreditamos? Nós acreditamos muito em treinamento. E nós vamos jogar daqui até o final do campeonato só uma vez por semana. E esse é o nosso forte. E nós vamos nos preparar bem. E vocês vão sentir, porque a pegada vai ser dura, treinamento duro pra caramba, entendeu? Desde esse dia, treinamento, trabalho, falei, agora vocês têm que abaixar a cabeça mesmo. E o que, que é agora? O próximo, a gente tem que tomar cada jogo uma decisão, que é o próximo agora é o Flamengo. Se a gente vai ser campeão brasileiro ou não, não sei. Nós vamos ter que jogar mais, isso aí não dá o que nós estamos fazendo. É uma vergonha. A gente começou a repetir muito o time, a gente mudou um pouquinho de esquema de jogo, que as pessoas, né, depois de um tempo foram perceber, a gente fixou um volante, porque a nossa parte central do meio campo estava muito aberta. O time parou para treinar e achou um time. Esse time não perdeu mais. O técnico tem a obrigação de fazer isso. Quem tem que aparecer mesmo é o jogador. É eles que têm que aparecer. Isso só um treinador poderia oferecer ao clube. Um sistema de jogo, uma forma de jogar que suprisse dificuldades. Isso foi o Muricy. E aqui, que é a casa natural dele, porque ele inclusive é sócio do São Paulo, aqui ele nasceu, aqui ele se desenvolveu, aqui ele jogou. Pô, ele foi pra ele, eu acho que foi muito legal e com méritos, realmente, ele conseguiu um tricampeonato, porque é um cara que batalha bastante, trabalha muito, é um cara que tá toda semana lá se dedicando. Quem que é o cara que pensa no time deles? Quem é que a gente vai marcar? Como é que é os laterais deles? Sobe ao mesmo tempo, sobe alternado?
quem é o cara que bate falta no time deles? Quem é aquele cara que bate escanteio no time deles? Ele bate de pé trocado? Quando é de pé trocado, então você tem que marcar um pouco mais perto da área, porque a bola vai em cima do Rogério. Ou se é bola natural, você tem que sair um pouco mais. Então, são detalhes que você tem que fazer no dia a dia. E você só faz isso com tempo de treinamento. É uma pessoa que cobra muito, eu já falei isso aqui antes. É uma pessoa que, que quer sempre vencer, não deixa que você venha se esmorecer. Então, isso faz com que você fique ligado. O meu dia a dia é uma história. O que nós vamos fazer domingo? Você vai jogar contra o Flamengo? Você não pode achar o Juan e o Leo Moura jogar. Você tem que marcar os dois. Então, contra o Flamengo, aí começou a reação. Por quê? Porque esse time estava... Era um dos times que, pelo investimento... Então, pelo investimento, pela posição, era um time que podia ser campeão brasileiro, né? Em setembro, todos os matemáticos davam o São Paulo com 1% de chance de ser campeão. E o time nunca jogou a toalha. Você tem que bater nesses times. Nesses caras que estão na frente, você tem que bater. Porque você mostra para você mesmo e para os seus jogadores que você tem condições de fazer alguma coisa. Você tem condições de brigar pelo título, entendeu? No time de futebol, são detalhes importantes, né? que o jogador, que o treinador, depois que passa o jogo, ele presta muita atenção, né? E que não é fácil ter um goleiro como o Bosco no time, entendeu? E não jogar. Por exemplo, essa coisa de que quando sai o gol de São Paulo, ele é o primeiro a pular, isso para nós é super importante, entendeu? É super importante que quando o cara faz o gol, ele vai ter um amigo que ele vai abraçar. Isso faz a diferença. E você vê assim a vibração, você tem certeza que tem vários gols aí do São Paulo, ele é o primeiro cara a pular, lembrado, tá sempre ali, então ele tem um astral muito positivo, sabe? Um cara que você vê que torce para que você vá bem, para que você jogue bem, para que o time vença, né? Então se você vê todos os gols do São Paulo, acontece sempre os mesmos, entendeu? Ele vibrando e aí os demais vêm tudo atrás dele. O Bosco aparece mais do que eu nos gols, para você ter uma ideia. É exemplo de profissional, né? É exemplo no treinamento, sabe que é difícil ele jogar, sabe que é muito difícil ele jogar, respeita demais isso. Ô, Bo, o que vai mudar nessa semana aí? Nada. Nada? Não pode mudar nada. Dá pra tirar o pé? Não, muito não? Menos. Você vai pedir pro Muricy reapresentar mais tarde? Não. Por quê? Não pode mudar nada. Ah. Porque ele faz um ambiente muito bom, as pessoas gostam muito dele, sabe? Então ele é um líder que não joga. Além do que, todas as vezes que ele entra, joga, ele vai sempre muito bem. É um cara que tem já uma experiência pelos seus 33, mais ou menos, anos que tem. O apelido dele, para você ter uma ideia, ele é paredão, o apelido dele, né? Para você ver o que esse cara pega. O que vai ser pedido é para concentrar na quinta-feira. Dois períodos todo dia? Todo dia. E quinta-feira concentrar. Você se importa de trabalhar? De nenhuma forma. Trabalho é que faz o campeão. Então ele é importante demais, porque vai chegar momentos que um dia você não vai ter o Rogério. E quando a defesa de um time olha para trás e vê que o seu goleiro é mais ou menos, ela fica muito insegura, entendeu? É um cara que está sempre gritando, está sempre incentivando os meninos. Porque um time de futebol não é só jogadores. Um time de futebol é ambiente, pô. Um time de futebol, o cara tem que estar com alegria. Eu tenho uma tese. Quem não tem alegria, não joga. Todos os lugares que eu joguei, nunca tive um ambiente tão bom como o São Paulo. São Paulo, o jogador chega dentro de um mês no São Paulo, parece que ele tem um ano. Eu tô aqui completando 2 anos no São Paulo, né? E parece que eu tô há muito mais tempo. Aqui, todo mundo recebe você muito bem. Você tem o apoio de todos, a confiança de todos.
mesmo com a diferença ainda de pontos, a gente via que o outro também, que é uma coisa que ajudou também, o outro estava oscilando. O São Paulo, de alguns anos para cá, é muito temido. Então, na hora que embalam, os adversários já entram dentro de campo, falando, pô, mas agora jogar com o São Paulo embalado, é complicado. E ele sabe, quando vem no retrovisor São Paulo vindo, sente, a parte psicológica deles também ficou abatida, em todos eles. Grêmio, Flamengo, Cruzeiro, Palmeiras, todos eles. Quando eles sentiram que a gente grudou neles, em quinto lugar ali, quinto, quarto, eles sentiram isso. E isso faz também a diferença, né? Porque sabe que é um time que vem, e vem forte, entendeu? Eu acho que o personagem foi o André Dias, um jogador trabalhado, um jogador preparado pela preparação física, pelo Carlinhos Neves, que teve o seu melhor momento. Talvez ele tenha sido o melhor zagueiro do campeonato, mas não tinha a grife que o Miranda tem, que outros têm. Portanto, foi pouco lembrado. O André Dias foi o maior jogador da defesa desse campeonato. Entregou para o Partes da grande área, bola para André Dias, invadiu, vai fazer por cima do goleiro, bateu, marcando. Que golaço, que golaço, que golaço! Buscar o gol, até o fim, todo mundo correndo, batalhando e fazer como a gente vem fazendo no Morumbi. Com muita pegada, muita vontade, não pode faltar determinação. Vamos lá. Bora! Time de futebol! Vai lá, Senhor do Céu! Santificado seja o vosso nome! Venha a nós, vosso rei! Seja feita! 1, 2, 3, São Paulo! Porque houve um outro líder desta vez, chamado Hernanes. A figura do Hernanes, que representa a renovação, né? Então ele é diferente de todo mundo. Esse menino é o Kaká que joga no Brasil. Só que vão falar dele quando ele estiver na Europa, dizendo que, puxa vida, nós não percebemos. A crônica esportiva é um pouco assim. O dia que ele estiver no Milan, no Real Madrid, no Arsenal, no Manchester, vão falar, nossa, o maior jogador do mundo. Mas aqui ele não pode ser ainda o maior jogador do mundo. Então, para mim, o Hernanes foi o grande jogador do campeonato, que depois que ele veio da Olimpíada,
O São Paulo nunca mais perdeu. Quer dizer, não precisa explicar mais, né? Então esse foi o ponto de pensador e jogador. O jogo contra o Náutico, por exemplo, aquele jogo, foi um jogo que o time também não jogou tão bem no Morumbi, mas o Hernanes aos, sei lá, 35 do segundo tempo, 36 do segundo tempo, fez um gol decisivo, daquele 1-0, né? E é um jogador diferenciado. Para a posição que ele joga, ele é um cara diferenciado. O Hernanes não tem jeito mesmo, a sequência dele é a seleção brasileira, é a próxima Copa do Mundo mesmo, ele sabe disso. 12 dias e, graças a Deus, bom. 9 dias estão treinando, 11 dias coletivo, 12 dias, jogo 1-0 para nós, estamos no campeonato. Então agora, essa semana, tem folga, final de semana descansa, agora a partir de segunda-feira o pau come. Se precisar concentrar mais cedo, é concentrar mais cedo, sem cara feia, sem falar nada, sem reclamação. É jogar para ser campeão, jogar pelo time. Aqueles caras jogaram o gado no vestiário da gente, fizeram a puta que pariu no Campeonato Paulista. Nós vamos deixar esses caras ganhar da gente? Esses caras ser campeão em cima da gente? Tirar a gente do campeonato? Eles tiram a gente do campeonato. Eles dão 5 pontos. Agora isso, nós não vamos resolver no domingo. Isso começa a ser resolvido na segunda. Vamos tirar eles, cara. Isso começa a ser resolvido no treino de segunda-feira. Bora! Bora! Era um jogo fora de casa. Depois nós teríamos uma tabela que traria dos 3 próximos jogos, 2 dentro da nossa casa. Então, por tudo que se criou, pelo que tinha sido negócio do gás, que foi jogado no vestiário, e por tudo que se criou durante a semana, declarações, eu acho que o time entrou ali muito concentrado. Não foi o melhor resultado do campeonato, não. Foi um 2-2, estávamos até vencendo por 2-0. Mas empatamos 2-2. Mas todas as circunstâncias daquela partida motivaram demais o nosso elenco. Era para ter vencido o jogo, mas nós cometemos alguns pequenos erros, né, durante a partida, durante especialmente o segundo tempo. E fizemos uma baita partida fora de casa. Não conseguimos vencer, mas levamos um resultado que na prática não se tornou tão ruim, né, por ser fora de casa, um clássico, um time que estava disputando com a gente, que teria outros confrontos futuros que deveria perder pontos. Porque a gente tem que pensar assim. Porque você tem que ter um pouco de humildade na vida, de saber as coisas. Então, por exemplo, antes do jogo, esse empate para a gente era bom. Servia esse empate. Acontece que desenrolou o jogo de uma tal forma que a gente podia ter feito 3º gol neles. Podia ter matado o jogo. Não é isso, não. Porque o jogo ficou bom para nós. Nós jogamos bem, jogamos muito bem no contra-ataque. Né? E a gente tinha certeza de jogar bem no contra-ataque. Eu não gosto de falar do time deles, mas o time deles, a defesa dele é lenta. A defesa dele é lenta. Então eu poderia falar, eu joguei no seu erro, no erro da defesa sua. Ou não joguei. Vai dar mole. Tá bem pra caramba no jogo. Bem pra caramba. Ah, eu joguei. Da Goberta arrebentou com eles. Mas eu não falo, porque sabe, eu acho, não acho muito legal isso. Que ele teria vantagem, falar que é mais inteligente que o outro. Não tem essa. Mas a gente sabia que a defesa deles era lenta. Não é? E a gente podia ganhar. Então. Mas o empate, antes do jogo, pelo respeito que nós temos pelo Palmeiras, pela história do Palmeiras, pelo time do Palmeiras, pelo investimento que o Palmeiras fez, que é isso que ele tem que falar, que fez um grande investimento, muito mais que a gente, muito mais que a gente, né? A gente tem que respeitar o Palmeiras, dentro do campo deles, tá certo? Então, dentro da direita, ele tem que ser mais. Pra ser campeão, tem que ganhar o jogo hoje. Tem que ser
sair com três pontos daqui hoje. Não interessa de que maneira, não interessa de que forma. Nós não saímos daqui sem os três pontos hoje. Isso aí, tem chance de ser campeão. Enquanto tem chance, lutem. Corre e dê exemplo pro outro dentro do campo. Bora! Seja um time. Seja um time até dezembro. Minha recompensa pode vir. Bora no gol. Na Bahia, Hernani bateu uma bola! O negócio do Hugo, em determinado instante ele queria ir embora para o Rio Grande do Sul, porque a sogra queria, porque a mulher ia dar a luz e precisava dar no Rio Grande do Sul, e aí ele queria ir para o Grêmio e não sei o quê, falou, não vai. Contrariou, e ele estava triste, caiu de produção. O Hugo passou um momento muito ruim no clube, entendeu? Um momento muito ruim de jogar, um momento, né, com a família também, estava com dificuldade, de nascimento de filho, esposa querendo voltar para o Sul, né? Afasta o Hugo! Alguns dirigentes tira, encosta, aquelas coisas, né, que o treinador ouve, entendeu? Mas como eu tenho só por costume realmente ouvir mais o presidente, entendeu? Que é o que eu faço correto. E aí pedi ao presidente, falei, presidente, deixa que eu resolvo esse negócio, pô. Eu sei lidar com essa situação. Entendeu? Ele fica um pouco do lado, treinando, e eu... Deixa eu resolver, pô. Não vamos desistir do cara, pô. Não vamos... Ele custou investimento, pô. Entendeu? Então não vamos desistir do cara, mas deixa eu fazer, pô. A criança nasceu. Nasceu em São Paulo. Foi uma beleza. A mulher já não queria mais ir pro Rio Grande do Sul. Ele voltou a ter alegria. Volta pro time. Foi uma beleza. O Rogério Ceni que tá falando, estamos aqui direto do Rio de Janeiro, gravando pra você. Botafogo chega primeiro, mas sai mal por cobertura, ainda ele vai marcar. Golaço! No meio, aberto, pediu André, recebeu Hernanes, tá na área, fintou, perna esquerda, bateu no canto, é gol! A gente também sempre se dá bem com o Botafogo no Rio. Por incrível que pareça, a gente se dá bem lá. Gente, correu, gente. Não chegamos até aqui de graça. Vocês lembram que nós passamos contra o Botafogo? O sufoco que nós passamos, a dificuldade, a pancada no jogo. Mas hoje esse time não objetiva nada na frente. Eles não podem ter mais foco que gente. Vamos, gente!
ataque na ponta direita, ameaçou, levantou, dividiu em Miranda, Lauro soltou na sobra forte, bateu, é gol! Siga uma sobra, deu na fogueira, o Guinhazu perdeu, o Dagoberto ganhou, drible da vaca do Bolívar, vai fazer um gol de placa, tá na área, bateu por cobertura, gol de placa! Driblou, empurrado, Dagoberto na sobra, o zagueiro trovou, Hugo bateu de primeira, no travessão, Borges cabeceou, é gol! Gol! Do São Paulo, Hugo! É gol, o meu time é alegria da cidade. O São Paulo sai com rapidez, muito rápido esse ataque do São Paulo. Depois o Dagoberto, Hugo manda por cobertura. Aí tá pensando o quê? É nóis, né? Aqui é sonho, tricolor. É que é tudo jogo decisivo, né, meu? É tudo jogo que você fala assim. Esse é a morte, esse é. Porque os caras estavam muito pegados, um ponto, dois pontos, um ponto, dois pontos. E era outro jogo duríssimo, que a Portuguesa no Canindé também fazia tempo que jogava no Canindé, aquele campo enjoado. O time da Portuguesa vinha de resultados importantes, fazia acho que 7 ou 8 jogos você não perdia na Portuguesa. É, ganhou, empatou com o Flamengo, ou com o Fluminense, ou ganhou deles lá. Então, a Portuguesa estava muito bem, né? Muito forte. Né? Esse jogo era perigosíssimo, né? Mas o nosso time, volto a repetir, o nosso time estava muito focado, o nosso time estava muito ligado no que estava acontecendo, entendeu? E aí também a torcida nossa tomou quase conta do Canindé também, sabe? E isso faz a diferença, né? Aquele gol do Zé Luiz, mais uma vez uma bola perfeita, e a bola na trave do final. Aquela bola na trave é vamos ser campeões. Não tenha dúvida que quando isso acontece, é que as coisas estão andando para frente. Ganhou porque tinha cara mesmo ali e mostrou que tinha cara de campeão. É, no que diz respeito à parte mental, outro time. No Borges fazendo 8 gols numa reta decisiva aí do campeonato, em 6 jogos. Quer dizer, o Borges é um cara artilheiro, um cara que fazedor de gols, realmente. Né? Um cara que no momento que nós mais precisamos, foi ele quem decidiu os jogos nessa reta final. Porque foi em outro lugar o Borges. Se você pega o histórico dele, foi em outro lugar. Quando ele estava no Japão, aí ele começou a ligar para ele: pô, eu não estou satisfeito aqui, eu quero voltar, minha esposa não quer mais ficar aqui, não sei o quê. Eu falei: meu, calma, né? Aqui eu. Tiveram um time legal, né? E aí surgiu a proposta do São Paulo. Primeiro jogador, eu falei, ó, esse centroavante aqui é muito bom, certo? Não era tão assim conhecido, mas é muito bom. E é bom negócio pro São Paulo. E o Muricy, junto com o Milton Cruz, as pessoas que me ligaram lá pra falar se eu tinha vontade, né, de jogar no São Paulo. Eu falei com o Dr. João Paulo, eu falei que era um sonho vestir a camisa do São Paulo. E que eu teria muita vontade de fazer parte de um grupo como esse. Então, quando eu cheguei no final de 2006, existiram propostas de outros clubes, mas pelo fato de já ter trabalhado com o Muricy Ramalho, foi o fato que pesou para que eu pudesse estar aqui hoje. E o Muricy foi um cara que nunca deixou de acreditar em mim. Ele faz o que ele sempre fez em todos os lugares, ele põe para dentro mesmo. No momento que ele deu a sequência, não parou mais de fazer gols. Ele, se ele tem uma sequência, ele não tem essa confusão do campeonato, ele é artilheiro do campeonato. E o Dagoberto, um jogador que através do drible é um jogador leve, né? Um jogador de muita agilidade. Cresceu muito nesse ano. Acho que foram dois caras aí que tem uma grande parcela de colaboração para a nossa conquista.
Né? Ele perdeu só um tempo. E depois ele se achou. Ele se achou. E quando se acha, não tem como, entendeu? Porque a gente acredita em algumas coisas. A gente acredita em treinamento, a gente acredita em parte tática, a gente acredita em bola parada do Jorge Wagner. Então, se acredita em algumas coisas, e você põe isso na cabeça do jogador, e ele acredita mesmo. E quando você acredita, não tem como separar esse time. Aí sim, esse era a pedreira. Essa era uma pedreira, a gente sabia que ia ser pedreira, porque eles estavam jogando a vida deles, eles estavam jogando a permanência deles. A chegada em São Januário, que foi um jogo muito falado sobre o problema de segurança, realmente só quem foi sabe o que nós passamos, né? Eu sei como é lá, todo ano lá a gente é pressionado e fomos pressionados de novo. Tudo que eu dizia aconteceu, né? Nos outros anos a gente não falou nada, mas também aconteceu. Aconteceu pior. Esse ano a gente foi com mais segurança, mas mesmo assim quebraram o nosso vidro, muita gente dentro do campo, aquela confusão que é lá. Então vamos quebrar aqui? Pra quem quiser ir, gente. Peraí. Santana, gente. 16 horas, temos acesso ao campo que o Vasco prendeu aqui a gente aqui. Ô, Sérgio, esse é o cara. Quem que vai impedir? Quem que vai impedir? Olha lá, que é ser o campo atrás do gol. Não, não dá pra esperar, tem 5 horas, vambora, vambora. Bora, time, bora. Pois. Porque o Jorge também é outro que eu insisti muito também para a permanência dele. Porque todo mundo queria o Jorge. Todo mundo queria o Jorge. E, pô, e foi difícil, cara. E a gente não achava ele lá na Bahia, telefonava para a mãe dele, para a avó dele, para não sei para quem. Ele estava na baba, que eles falavam, onde está o Jorge? Está na baba, estava toda hora na baba. Na baba é pelada, né? Estava toda hora na baba. Falei, pô, esse tal de baba é brincadeira, hein, cara? Faz 10 dias que eu estou atrás dele, não acho esse cara, pô. E ligava o seu Juvenal, calma, seu Juvenal, tenha paciência aí, pô, o cara tá na baba lá, tá não sei aonde. Aí achei o tal de Jorge Wagner depois de 10 dias, o baiano me deu trabalho, cara.
precisando da vitória, virar o jogo do Grêmio ganhando, vai nós empatando aqui, perdendo a liderança, perdendo o campeonato e acabar o jogo depois dessa vez. É muito bom, fiquem alegres, fiquem felizes, comemorem, relaxem, amanhã não tem nada, né? Amanhã não tem nada. Agora, não acabou. Isso aí, vai. Aprendo isso. Ah, tá, a mão na taça está próxima. A mão próximo, é, de longe lá, é a mesma coisa. A semana já do jogo contra o Fluminense foi uma semana assim que acredito eu que todos os jogadores estavam todos confiantes para que pudéssemos conquistar o título dentro do Morumbi. Para a gente ia ser muito importante dentro da nossa torcida, do nosso estádio, diante da nossa torcida, a gente conseguir conquistar um título como esse. Todo mundo imaginava, eu trouxe minha mãe da Bahia para vir ver esse jogo. Você entrar no Morumbi, subir aquele túnel, com 70 mil pessoas no estádio, né? Ver o torcedor com aquela alegria, aquela empolgação e gritando o teu nome, você vê todos os companheiros sendo aplaudidos. A torcida do São Paulo esse ano, ela não vaiou acho que uma vez o time, durante todo o campeonato. Porque a verdade é quem segura mesmo um treinador no time de futebol é a torcida. O Muricy, quando nós começamos a cantar, meu, é uma puta loucura, arrepia. E aí eu dou minha vida mesmo, aí eu dou o que eu posso, as pessoas, meus amigos, minha mulher, fala, pô, você vai ficar louco, você vai morrer na beira do campo. Falei, meu, não tem jeito, cara. A torcida do São Paulo é uma nação, é grande, é forte, é emocional, mas é, sobretudo, muita razão. É um torcedor diferenciado. Puta, e o Morumbi lotado, essa foi demais, né? Porque o que a gente mais queria era ganhar esse título aí nesse dia, né? Mas só que o adversário não concordou com isso. E às vezes o adversário não concorda, é duro. Porque pelo que nós jogamos aquele jogo, o Fluminense foi melhor do que a gente naquele jogo. Foi muito mais consistente, marcou bem aquele jogo, Fluminense. E saiu ganhando, né? Agora eu tô sossegado, mas é um absurdo o que passa na nossa cabeça. A semana foi muito dura, porque a gente tinha o título aqui contra o Fluminense, né? E diante da nossa torcida, que é o que mais a gente queria, né? Aí você empata, você fica naquela, sabe, ansiedade, durante tem a semana toda para jogar, um jogo duríssimo. Tava na rua, vem um senhor, velhinho, toca o meu braço e fala assim, vocês precisam ganhar. Isso foi depois do jogo do Fluminense, que nós não conseguimos a vitória. Vocês precisam ganhar. Eu olhei para aquele senhor, né, e um senhor sereno, mas sério e tal, por volta de uns 80 anos, e me disse, eu estou esperando esse tricampeonato desde o Leônidas, não me decepcione. Mas será que nós não vamos conseguir este tricampeonato? Vai ter ansiedade? Vai, eu também estou. Eu quero acabar logo com isso, meu, a gente está esgotado, porque eu estava esgotado, eu estava no limite. Eu disse, Willy, você não vai morrer sem ver o teu time tricampeão. Não vão dormir preocupado, não. Não durmam preocupado. Nós vamos ser campeão aqui, moçada. Eu falei, eles podem trocar de ar, podem fazer o que eles quiserem. Não tem jeito de tirar esse título da gente, cara. Eles, se alguém tentou mexer com a gente emocional nosso, foi pior. Gente, vamos concentradinho, gente. Pensando no jogo agora, gente, vamos.
Mas a gente não deixou que essas polêmicas todas que tiveram, né, que houve durante a semana, viesse tirar o nosso foco, até porque a gente era a única partida que a gente tinha. Boa hora, hein? Se já leva para um companheiro, para o outro, você já conseguia ver nos olhos do atleta que o São Paulo ia com tudo. De 5 a 0, eles não vão ser campeões. A nossa decisão de ser campeão, ela está dentro de cada um. Isso. Está no cara que vocês estão olhando. Se vocês acreditarem no cara que está do lado de vocês, e se todos correrem um pelo outro, nós vamos voltar a ter campeão. Vamos lá! Nunca ninguém fez isso. Prazer na vitória, vamos lá. Nunca ninguém fez, nem na história do São Paulo, nem na história do Brasil, nem na história do nosso país. É uma outra coisa que eu me lembro bem, assim, foi no aquecimento. O que importa na vida são os caras que gostam. É a esposa que está te esperando em casa, é o filho que está para nascer, é o filho que está esperando você chegar em casa com um presente na mão para ti. O aquecimento foi diferente de todos, não digo do último, de todos os jogos que a gente fez no Campeonato Brasileiro todinho. Você olhava assim pro rosto dos jogadores, você via um brilho, assim, sabe? Aquela vontade de começar logo o jogo pra gente entrar dentro de campo. O delegado foi lá e prendeu os caras. E foi diferente o aquecimento, sabe? A oração foi diferente. Eu, como os demais, nós tínhamos certeza que a gente ia ser campeão, que o Goiás não ia vencer o São Paulo. Quando eu vejo aquela imagem, também até choro até hoje. Porque eu não sou assim de me emocionar tanto, assim, mas sendo foi muito duro, cara. Aquilo foi imagem, igual o dia que o cara falou, pô, mas você chorou. Eu falei, mas aquilo foi choro meu, de trabalho, meu. Choro de alívio, porque o técnico, ele não fica feliz, ele fica aliviado, é diferente. O técnico tem diferente pensamento de todos, né? Ele tem um alívio, porque eu quero que o jogador sinta isso também. Sinto o que eu sinto, como o Rogério Ceni sente também, que eu sei. A grandeza do título também, do tricampeonato, de um título como esse, eu acho que foi fantástico. Acho que isso vai ficar eternamente para a história. Aquele campeão brasileiro é para muitos. Bi, para poucos. Mas tricampeão é só para nós. Então, aquela hora ali, pô, me passou um filme na cabeça, cara, que eu sofri, sabe? Porra, e aí, meu? Aí também você vê a alegria dos jogadores que estavam ali no banco, você vê a alegria da torcida, pô, isso não tem como, né? Meus filhos são paulinos, pô, eu só imaginava como é que eles estavam sentindo aqui em São Paulo, pô. Então, veio o choro e quando eu falo nisso eu até me emociono, e tô emocionado.
duro, porque a gente se emociona, cara. E aí, Mujica? Acho que uma coisa que precisa ser destacada e nós não podemos esquecer de maneira nenhuma é a presença entre nós do Marcelo Portugal Gouveia. Eu falei, como eu falei no quando acabou o campeonato, que esse título é dedicado a ele, sem dúvida. Uma pessoa que, para quem o conheceu, um cara assim de um caráter irretocável, uma figura humana fantástica, assim, que nós aprendemos a admirar. E a partir da sua eleição, o São Paulo recebeu um choque de qualidade. Não só no futebol, mas em todas as áreas. O São Paulo, que era à época conhecido como um time de pipoqueiros, time que amarelava em final, virou totalmente essa imagem, passou a ser considerado o time guerreiro. Ah, o São Paulo já está na final, agora ninguém segura. Eu tenho certeza que ele assistiu a final do campeonato de um lugar que é o lugar mais especial em que todos nós um dia vamos estar, que é lá em cima, sentado ao lado de Deus. Chula, tudo junto. Pregado que nem chicré. Seu chula é lá, pé pá, pé pão. Chula, pão! O Jean, que ficou em São Paulo, o Jean. Bem demais, Jean. Bem demais. Pirula! Pirula! É nóis na fita, amigão. Valeu! Pô, beleza? Pô, eu queria falar pra vocês que esta noite... Fala, Macorelli. Fala alguma coisa. O que você quiser, meu irmão. Isso. Foi um... Fechou. Estamos aqui direto com o Muricy. Muricy não está conseguindo andar muito direito nos corredores. Mas o que você tem a falar sobre isso? Falou, falou, Dan. Boa, boa. Foi bem preparado. Especial aqui, né? Senhoras e senhores, bem-vindos à capital, cidade chamada São Paulo, do Tricolor. Como, cara? Você tem que reconhecer o que eles fizeram pra gente.